Olá, amigos e amigas, tudo bem? Se você é um entusiasta de jogos que busca alta performance e uma taxa de frames por segundo imersiva, esse monitor da Behnke pode ser a adição perfeita ao seu setup. Realizamos uma extensa pesquisa em várias lojas online e sites confiáveis para fornecer uma análise abrangente desse monitor. E adianto que as avaliações indicam que este monitor superou as expectativas de muitos usuários, sendo elogiado tanto por gamers apaixonados quanto por profissionais que o utilizam para trabalho e entretenimento. Além disso, há um ponto a ser considerado. Neste vídeo, reunimos informações valiosas sobre esse equipamento para ajudar na sua decisão de compra. Por isso, não deixe de assistir esse vídeo até o final, beleza? Este monitor apresenta uma tela LCD de 24 polegadas com resolução Full HD, proporcionando uma qualidade de imagem notável. Aqueles que buscam uma experiência de jogo de alto nível não ficarão desapontados. Com uma taxa de atualização de 144 Hz e um tempo de resposta de 1 milissegundo, esse modelo proporciona uma jogabilidade suave e responsiva, especialmente para os amantes de jogos de tiro em primeira pessoa. A tecnologia da IAC, que ajuda a reduzir o desfoque de movimento, é um destaque, tornando os jogos ainda mais envolventes. Para os jogadores de console, a boa notícia é que este monitor é compatível com o Xbox Series X e PS5, a uma taxa de atualização de 120 Hz. Isso significa que você pode desfrutar de gráficos impressionantes e uma jogabilidade suave, levando sua experiência de console a um novo patamar. Esse monitor da Behnke oferece uma variedade de opções de conectividade, incluindo duas portas HDMI 1.4, uma porta HDMI 2.0, uma entrada DisplayPort e entrada para conector de fone de ouvido de 3,5 mm. Isso proporciona flexibilidade para conectar diferentes dispositivos ao seu monitor. Além disso, a base giratória e reclinável permite ajustar a posição do monitor de acordo com suas preferências, proporcionando maior conforto durante longas sessões de jogo ou trabalho. Embora o brilho do monitor seja impressionante com 320 nits, alguns usuários observaram que em determinadas situações, especialmente em ambientes mais claros, o brilho pode parecer um pouco baixo. No entanto, muitos concordam que o da IAC, embora reduza o brilho, melhora significativamente a fluidez do jogo, tornando uma escolha valiosa para quem busca alta performance. A qualidade de imagem é considerada boa em comparação com outros modelos que utilizam painel TN. Este monitor está disponível na Amazon a partir de R$ 1.639. Lá você vai encontrar diversas avaliações de usuários que compartilharam suas experiências com esse monitor, o que é crucial na hora de fazermos uma compra online. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário, beleza? As avaliações dos usuários são consistentemente positivas, especialmente para aqueles que buscam uma experiência de jogo com alto desempenho e uma taxa de frames por segundo elevada. Muitos destacam que a aquisição deste monitor foi uma adição valiosa ao seu setup, sendo versátil o suficiente para ser utilizado tanto para trabalho quanto para jogos. Os jogadores de FPS, em particular, elogiam a excelência do desempenho, enfatizando que o da IAC desempenha um papel significativo na suavidade da jogabilidade. A conclusão geral é que, para aqueles que buscam alta performance, esse monitor da Behnke é uma escolha que vale a pena, proporcionando não apenas qualidade técnica, mas também uma experiência imersiva e satisfatória para os entusiastas de jogos. Espero que essas informações tenham sido úteis. Agora, eu me despeço de você, e até o próximo vídeo!